Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Hoje é segunda-feira, gente. Dia de rotina de faxina, da limpeza da casa. Agora acabei saindo pra vender o resto dos doces que ficou do fim de semana, mas foram poucos, era só alguns bolos de pote, já vendi tudo. E tive que resolver umas coisas também no depósito. E agora eu passei aqui na Fiel Embalagem pra comprar chocolate. E agora eu vou lá na Suassuna comprar a caixinha pro Dia dos Namorados, que tem mais umas encomendas essa semana ainda. E é assim, né, gente? Fazer o quê? A gente tem que sair de casa pra fazer essas coisas. Bom seria se o marido estivesse em casa, porque aí dava pra fazer tudo de carro bem mais rápido, né? Mas a gente, né, nós somos mulheres, somos guerreiras, então tem que se virar. Que é a máscara que minha mãe fez agora, gente, novo modelo, ó, que legal. E tô saindo assim, né, sai com álcool em gel, máscara, deixei o neném com a minha mãe, pra conseguir fazer as coisas e chegar à noite ainda fazer doces. Aí eu vou mostrar a rotina pra vocês, nossa segunda, tá bom? Espero que vocês gostem. Então, pessoal, acabei de chegar em casa, já vou filmar pra vocês o que eu comprei. Primeiro eu passei lá na Fiel, embalagens, né? Eu comprei esse Cical, 50% cacau, né, chocolate em pó. Tava R$27,90. Comprei uma barra Cical Mais, o blend, né, cobertura fracionada que eu uso. Porque lá não vende em gota, só vende esse. Na sua zona não tem desse, só tem de 1 kg e nunca tem do blend, sempre só tem do meio amargo. E eu gosto desse, né, porque essa fórmula tem licor de cacau. Tava R$34,90, comprei duas embalagens G645 pra pôr a coxinha de ferreiro, que eu acho melhor pra não lambuzar na tampinha. Tava R$2,00, vem 10, né, comprei. Lá eu comprei só isso, já deu caro, foi só isso. E agora eu vou mostrar as coisas que eu comprei lá na Suassuna Doce. Aí na Suassuna, gente, eu comprei casquinho cone. Aumentou, gente. Antes era R$2,50, 10, agora tá R$2,75. Comprei 4. Comprei granulado da Dona Jura, de 1 kg. Tava R$11,99. Aí comprei fita. A fina não tinha vermelha, gente. Eu queria vermelho, não tinha. Aí ele falou que tava pra chegar à tarde, só que aí não compensa eu ir lá de novo, né? À tarde só pra buscar fita. Aí comprei essa dourada e essa fluorescente rosa. Paguei, acho que tava R$2,90 cada uma. E R$3,50 essa mais grossa, que é um tipo um rosa. Os três. Comprei caixinhas. Essas aqui é pros corações lapidados, porque aquelas outras não tem mais. Mas tava baratinho. Essas aqui estavam em R$75. E essas aqui estavam em R$50. R$1,50 pra 6 docinhos. E essa é pra 9. Mas cabe o coração lapidado aqui certinho. Então, já tem encomenda essa semana. Já vou fazer, depois eu posto pra vocês. E uma coisa que eu achei legal, que eu perguntei lá o preço, gente, que nem na Suassuna, compensa comprar o granulado cacau em pó. Porque, que nem eu paguei R$27,90 nesse, mas da Dona Jura tava R$19 e pouco de 1 kg, gente. Se soubesse, tinha comprado lá, né? Mas a gente nunca sabe se vai achar ou não vai, aí a gente acaba comprando nos mais, né, no primeiro. Que esse aqui eu comprei lá na Fiel. Na Fiel compensa comprar só chocolate, né, que ainda tá no preço, né, até R$35 tá no preço, 2 kg. Isso aqui eu comprei na Suassuna. Aí, como eu fui vender os doces, acabei comprando as coisinhas pro Arthur. Meia, gente. Lá na Pitoresca, né? Ali no São Cristóvão. Comprei meia, 3 pares de meia por R$10. Comprei 2. Partozinho que tá tudo sem meia, gente. Criança suja muito, né? Ainda mais agora no frio. Eu já tinha comprado 1, aí eu comprei mais 2. Deu 6 meinhas. Dá pra semana toda. E minha prima, minha outra prima, parte de marido, ela tá fabricando máscaras também. É Levina Arts no Instagram, tá bom? E aí tem umas tampas tão bonitinhas que eu acabei comprando também dela. Além de minha mãe fazer, eu comprei. Ó que linda essa daqui, gente. E é daquele estilo que minha mãe tá fazendo agora. É melhor até porque do que aquelas que tem as preguinhas, ó. Que gracinha. É dois, né? Duas mãos. De cupcake, né? Pra gravar vídeo pra vocês, né? E pra usar também aqui nos doces. E essa aqui da Mulher Maravilha também. Bem que eu saio com a que tiver limpa, né? Porque você usa tanta máscara, todo dia uma máscara diferente. Aí tem que lavar, tem que passar. Então, tipo, se cada dia é uma máscara. Então, é bom sempre ter pelo menos umas 5, né? 7, né? Uma pra cada dia. Na correria, né? Ó que gracinha.
Essa aqui é da Mulher Maravilha. É Levina Arts. Eu vou deixar o Instagram depois aqui embaixo, tá bom? Caso vocês queiram saber. E é isso, gente. Essas foram as comprinhas de hoje. Ontem eu tive que ir no mercado, comprei fralda pro Arthur, porque acabou a fralda dele, né, na farmácia. Então, mas eu nem gravei de ontem, não, porque ontem tava correria. E agora o que eu vou fazer? Vou resolver umas pendências da nossa novidade aqui do canal. E acredito que até sábado ou segunda que vem vai estar o vídeo no canal, tá bom? E à noite eu volto com vocês fazendo as delícias. Hoje eu vou fazer cone, vou fazer trufa, eu vou fazer coxinha de ferreiro e coxinha de brigadeiro normal. Se vocês gostam de me ver fazendo doce, a gente vai fazer doce. E aí eu já falei pro pessoal que hoje eu não tenho nada disponível mais, esgotou todos os doces. Só amanhã. Eu deixo, posto no Instagram, no WhatsApp. E falo, gente, quem quiser reservar, só amanhã, tá bom, doce? Porque senão, gente, se a gente não dá uma pausa, a gente fica bem doida. Ontem eu já lavei tudo roupa. Ontem eu já cheguei, já limpei tudo, lavei a louça, já tenho a louça ali do café da manhã. Falta só passar pano no, na casa e lavar o banheiro. Mas eu vou resolver essas coisas agora. Nem sei se vai dar tempo. Mas aí depois eu volto com vocês, tá bom? Voltei, pessoal. Tô aqui com o Artuzinho um pouquinho, né, filho? Assistindo desenho e contando. Tá tão bonitinho, gente. Ele aprendeu a contar certinho. Sete. Tem. Que lindo, né, gente? Aprender a contar inglês e português. Às vezes ele mistura um pouco. Mas eu acho tão bonitinho. Coloquei minha touquinha e minha máscara, gente. Minha mãe que fez. Olha que gracinha. Essa touquinha também foi ela que fez. Bora trabalhar, né? Agora são 4 horas da tarde. Fui resolver umas coisinhas. Nem consegui fazer muita coisa que eu tinha que fazer. Mas tá valendo. Já anotei os pedidinhos das clientes, né? Que elas mandaram agora no zap. Aí eu já sei mais ou menos o que eu tenho que fazer. Aí agora eu vou fazer creme de morango do Nordeste. O creme de ninho. Vou fazer brigadeiro, a massa de brigadeiro. Porque tem coxinha de brigadeiro aqui reservada. São 4, 5, 6, 7, 8. 8 coxinhas, uma massa dá para essa quantidade. O que mais? Tem uma caixinha e meia de briga de morango na geladeira que eu comprei ontem, então vai dar para fazer essa encomenda. Um copo da felicidade também para amanhã. Vou ver se a cliente vai confirmar ainda, porque eu queria fazer só mais cone, trufa e as coxinhas de ferreiro. Tá saindo bastante, graças a Deus. Tô vendendo a R$ 5 cada uma, duas por 10. E cone, o pessoal faz tempo que tá me pedindo, então eu vou fazer cone de ninho. E de brigadeiro, que tem ainda massa de brigadeiro. Então, assim, vou fazer, tentar fazer tudo agora. Tem mais louça lá pra lavar do almoço, né? Tem que fazer a janta também, porque eu comi o resto da janta de ontem. Então, hoje eu tenho que fazer a janta e o almoço de amanhã, né, Arthur? É, mamãe tá bita? Tá lindo? Mãe, Oi! Tirar? A mamãe vai trabalhar na cozinha, tem que ficar. Então é isso, pessoal. Tá bom? Vou fazer os recheios, todos os recheios. Vou tentar deixar na descrição. Caso eu esqueça, me lembra, tá bom? Que é os mesmos recheios base de sempre. Um leite condensado, um creme de leite, 100 ml de leite, uma colher de sopa de amido e uma colher de sopa de trigo, tá bom? Então vamos trabalhar. Isso aqui, fazer o brigadeiro. Pra ele esfriar mais rápido. Achei uma gracinha. Esse aqui, gente, brigadeiro, só coloca 2 colherzinhas de creme de leite, tá bom? E 2 de cacau em pó e uma colher de margarina. Pode ser, eu coloco uma colher de sobremesa, né? Cheia, uma colher de sopa também, vai da sua preferência. Que eu não preciso de muito. Fica maravilhoso o nosso brigadeiro. Aí a colher, ó, usa essa aqui de sobremesa. Ó, não põe muito, gente. E eu acho que o brigadeiro fica maravilhoso com essa quantidade. Agora é só ligar o fogo. Esse meu fogão é automático, só que aqui a tomada teve um problema. Agora tá sendo sem tomada, né? Então, é no fósforo mesmo. Agora é só mexer até dar o ponto nele, né? Um leite condensado. 2 colheres de suco de cacau em pó, 50% de cacau.
uma colher de sobremesa de manteiga e duas colheres de sopa de creme de leite. Ó. Mistura bem, fogo médio baixo, mexeu, 10 minutinhos tá pronto. Aí depois já vou fazer, eu vim fazendo os cremes de ninho. Mas tudo já tem receita aqui no canal, vocês estão cansados, acho que, de me ver fazendo esses cremes. Mas são os doces que mais saem. Ultimamente eu tô focando assim. Faço um doce, experimento, se sai bem, eu vou e faço várias vezes. Até o cliente enjoar. Que nesse fim de semana, gente, eu nem mostrei a rotina, mas se fosse mostrar, gente, eu não parei um minuto de trabalhar esse fim de semana. Arthur tá até cansadinho, às vezes, eu acho que tadinho. Eu acho que ele fica um pouco sozinho, sabe? Ainda bem que tem minha sobrinha que vem brincar com ele às vezes aqui, ou eu deixo ele lá na minha mãe um pouquinho, né? Porque a gente fica aqui na correria, é complicado, né? Ontem eu fui no mercado, comprei leite moça. Leite moça. Leite condensado da Italac, que tava R$3,19. Mas eu peguei lá porque era aqui perto mesmo. E eu já tinha que passar lá, sabe? Arthur tá gritando, gente. Ele vê os desenhos e fica tudo animado. Como se estivesse dentro do desenho, aí acaba gritando. Geralmente eu quase. Sempre eu edito o vídeo, mas agora com máscara eu quero fazer o vídeo mais espontâneo pra vocês. E eu tava voltando que eu tava falando dos doces, né? Então, assim, você tem que fazer, experimentar, ver o que o cliente gosta, focar nisso. Que nem meus clientes amam morango. Coxinha de morango, morango no Nordeste, copo da felicidade com morango. Sai muito bem. E ontem eu vendi 9 copos da felicidade. Vendi... O que foi, Arthur? Vendi 9 copos de felicidade, vendi bolo no pote, fiz bolo no pote de morango com ninho, de brigadeiro. Eu terminei de vender os de brigadeiro hoje, de morango, vendi tudo. Então, assim, é gosto, gente, vocês têm que conhecer o gosto do cliente. O jeito pra vender é isso. E outra coisa que também ia falar pra vocês, é quando vocês vão fazer, que nem... Se vai fazer pouco, gente, tem que ver que economiza mais. Que nem agora, quando eu faço brownie, eu faço no forninho elétrico da minha irmã, que já tá emprestado. Porque ela assim, 15 minutos, o bolo também eu assei uma massa só de bolo, que deu 6 bolos no pote. Também 15 minutos, porque eu não ia gastar gás pra assar só uma massa pequena, né? Agora, quando tem bastante coisa, dá pra fazer de bastante, né? Tipo assim, uma massa grande de bolo, você já aproveita o forno quente, já assa várias. Mas tem que tentar ver onde você consegue economizar mais, tá bom? Então eu vou dar pausa aqui, depois eu volto com vocês fazendo os outros recheios, tá bom? Hoje ainda tem que lavar o banheiro, passar pano na casa, lavar a louça, fazer junto. Massa do brownie aqui, ó, né? Arthur tá ali brincando, gente, pra ele me deixar fazer as coisas, eu tenho que dar alguma coisa pra entreter ele. Ó, dei um fouet pra ele brincar, enquanto eu faço as coisas, senão ele não deixa. Já fiz aqui, esse aqui é o creme de ninho, o brigadeiro pra fazer as coxinhas. Quando estão tudo aqui as coisas que comprei, já limpinhas. E o morango nordeste eu vou fazer com creme de ninho mesmo. Quando eu faço assim, eu falo pro cliente que é creme de ninho. Tem o creme de chocolate branco, que é o que eu faço tradicional, mas pra não ter que fazer uma receita inteira, pra fazer só alguns, eu vou utilizar o creme de ninho pra fazer o morango nordeste. Então dá pra você fazer isso também, tá bom? Aí o forninho aqui, gente. Esse forninho é muito bom. Eu amei ele. Abre assim. E ele assa em 15 minutos, acessa a massa de brownie, até bolo, assim, aquela assadeira pequena do bolo piscina, 15 minutinhos. Aí vem a opção aqui 2, que é de assar, ó, tostar, assar, 2. É bem antiguinho esse aqui, acho que meu padrasto até que ganhou, e aí deu pra minha irmã, né, que ele sempre ganha umas coisas, como ele é pedreiro, ele sempre ganha algumas coisas, e às vezes nem tá quebrado, sabe, ou às vezes é um fio só que tem que consertar. Minha mãe arruma, minha mãe é mil e uma utilidades. E aí fica bonzinho, dá pra usar. Ó, aqui agora eu vou lavar a louça e já vou aproveitar que tá assando. Vou lavar a louça, já vou lavar o banheiro e passar pano aqui na cozinha. Enquanto o Arthur tá entertido aqui, brincando com os feijõezinhos. A China finalizou por aqui, já nem passei pano, olha que brilho, tá brilhando. A madeira pro Arthur, agora é 5h30. Organizado, lavei a louça. Falta só lavar essa peça do fogão. Vou pôr um pouquinho de roxinho pra ver se sai essa coisa, gente. Gordura muito rápido. Brownie já assou, ó. Delícia. Aí agora eu vou fazer feijão.
tem arroz pronto, vou esquentar já o arroz, fazer feijão e vou fazer frango frito, tipo a passarinho. Vou usar essa pasta aqui que minha mãe fez, gente. Pasta de alho, maravilhosa. E aí eu vou usar já uma coisa a menos, né? Não precisa pilar alho. Minha mãe é um amor mesmo, ó. Fez pasta de alho e deu um pouquinho pra cada um. E aí eu vou usar já adiantar, né? Tá limpinho, falta só fazer o recheio de prestígio, que eu tenho que fazer. E pra mim já banhar as casquinhas e fazer as casquinhas do morango nordeste. Ó, o fogão tá limpo, assim, na medida do possível. Aí aqui a panela já tá pronta, passando o feijão. Tá organizado o quarto, que eu sempre organizo de manhã. O banheiro eu já lavei, ó. Cheirozinho limpinho. Aí lavei tudo ali, lavei os negócios onde põe escova de dente, também é da Tupperware. Eu uso assim. Já lavei tudo, lavei aqui. Aqui tem piniquim, mas ainda não usa, gente. Fé em Deus que logo ele vai usar. E aí ficou assim, limpinho. O chão aqui também passei pano. Aqui tá organizado. E é isso, agora eu vou... Vamos pra janta, né? Que daqui a pouco o marido chega. Jantinha prontinha. Já vou deixar todos os recheios prontos. E mais à noite, né? Umas 8h30, 9 horas, começar a fazer o restante das coisas. Agora, pessoal, tudo prontinho. Ninho, o brigadeiro pra fazer as coxinhas. Morangos higienizados e secos, tá? Eu seco com papel toalha. E eu jogo fora, né? Ó, bem sequinho, ó, que lindo esses morangos. Comprei ontem. Aqui perto de casa tem uma quitandinha. E sempre tem os morangos muito bons. Tipo assim, eu comprei 3 caixinhas. Veio só um estragado. Enquanto no mercado você vai comprar... Às vezes tá R$7 a caixinha, que nem no domingo tava R$7 no mercado. E tinha 4 bons, só tava... Né? Um desperdício de dinheiro. Aí, daqui é de prestígio que eu fiz. Nosso frango frito. É tipo passarinho, gente, ó. Fica bem sequinho, bem temperadinho. A gente ama frango assim, se deixa a gente comer a semana inteira, frango frito. Arroz tá aqui, quentinho. Feijãozinho, ó. Agora eu vou tomar um banho rapidinho. Agora já são 6h40. E eu vou tomar um banho rapidinho. Que depois o marido chega, né, gente? Vai jantar. E eu vou comer frango, gente. Eu amo comer frango frito. Aí, depois da noite, ainda tá quente os recheios. Então, eu vou esperar um pouco pra poder fazer, né, os cones, casquinha e rechear. Thank you.
Pessoal, vou finalizar o vídeo por aqui. Acabei o serviço, agora são 10h40 da noite. O Arthur ainda tá acordado, não quis dormir. Mesmo que deu voltinha com ele de carro, mas não dormiu. Ó, fiz cone, fiz 10 cones, 12 trufas, 6 morangos nordeste. Os morangos nordeste já estão todos vendidos, as coxinhas também. Essa aqui é numa cliente, 2 coxinhas de morango, brigadeiro, uma sem morango dentro e uma de ferreiro. E aí outra cliente pediu 2 coxinhas de ferreiro. Eu coloquei nesses daqui, gente, que é melhor pra não manchar tanta Nutella, mas esse aqui deu uma meladinha, né? Aí ficou melhor assim, né, do que no saquinho. Então esses já estão vendidos. Sobrou 6 morangos, que é um dos morangos. Eu vou fazer o pote da felicidade amanhã. Vou fazer 2, um já tá vendido. E o outro pronto entrega, que sempre alguém vai querer, né? Graças a Deus. E aí eu vou guardar essas coisinhas aqui, as embalagens. Aí aqui dentro tem brownie, que eu deixei guardadinho, no Tupperware, né, na Criativa. E aí o chocolate, né, fracionado, que eu uso pra fazer os cones, casquinhas, os morangos nordeste. Tudo fechadinho, limpinho. Aí vou passar uma vassoura aqui no chão, né, que eu já passei pano. Só que é um farelinho de bolo. Guardar aquela louça e já lavar essa, deixar a casa limpa pra amanhã. Vou acordar, a casa vai estar limpinha, sem estresse. E aí amanhã eu não vou fazer, né, doce. Vou fazer só os copos da felicidade pra entregar. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Um beijo, que Deus abençoe o seu lar, sua família. Nunca deixe faltar a paz, o amor, o alimento, a fé, a saúde. Tchau, tchau.